Meu nome é Júlio Van. Eu sou ator. Ao longo das últimas 6 semanas, eu tenho ocupado este espaço e me colocado diante de vocês interpretando um personagem. E através dele eu tenho refletido sobre o que é necessário para se dizer a verdade. É uma adaptação livre da obra de Bertolt Brecht, 5 dificuldades para se escrever a verdade. Hoje, este percurso se encerra. Este personagem se despede. O meu nome é Joaquim. E sim, eu sou um personagem. Nestes últimos tempos, eu representei um dilema profundo: dizer ou não dizer a verdade. Para tanto, eu precisei de coragem, inteligência, astúcia, malícia e habilidade, e mesmo assim não foi o bastante. Há ainda um outro dilema, um tanto prosaico: não dizer a verdade corresponde a sobreviver. E dizê-la o seu oposto. A minha vida toda eu defendi a verdade como parte vital da minha existência, mas e agora? Eu estou fraquejando. Quando eu pressinto o golpe do carrasco, quando eu me vejo diante do pelotão, eu desejo capitular e negar tudo aquilo que eu disse antes, para viver impunemente por mais alguns anos ou mesmo algumas horas. O nosso nascimento não nos pertence. Nascemos de alguém que, indeciso ou não, nos engendrou. E aqui estamos nós. Fazemos algumas escolhas pela vida afora e estas escolhas nos trazem finalmente ao ponto culminante em que temos que tomar a decisão de continuar a viver afirmando ou negando seus princípios, valores, fundamentos. Ou... Eu não tenho menor vocação para martírios ou quaisquer que eles sejam. A minha filha e a minha companheira estão para além mar. Tomaram a terceira via, a fuga. O exílio. Eu pergunto, o que fariam vocês? Galileu, Galilei? Eu traí a minha profissão. Um homem que faz o que eu fiz não pode ser admitido nas fileiras da ciência. Santa Joana dos Matadouros? Quantos que mandavam elevar o espírito acima do pântano, mas não o corpo, também lhes deviam bater a cabeça na calçada, porque só a força resolve onde impera a força, e só onde há humanos, só os humanos resolvem. Mãe Coragem. Eu espero poder puxar sozinha a minha carroça. Eu acho que consigo. Ela está quase sem nada dentro.
Agora, o jeito é começar outra vez. Amarga decisão. Quem sou eu, senão um instrumento? Mas eu sou um poeta, e a minha arrogância, eu me dispus a escrever poemas, prosas, versos que ensinassem coisas úteis para a vida, como a verdade prática. Mas agora eu estou aqui, comigo mesmo, enjaulado no desejo de permanecer vivo, de continuar fazendo amor com a minha companheira, de conhecer meus netos, de lhes contar pequenas parábolas sobre o trigo, o sol e a lua e o amor indolente. Hora fatal que eu não desejei. Eu acreditei que as minhas palavras mudariam o mundo, que fariam desse mundo um lugar justo e bom para todos. Principalmente para aqueles sem valia e prestígio. Eu não pude me furtar de dizer coisas sobre a podridão que habita o condomínio dos poderosos e abastados e os palácios imperialistas. Por que que eu não me limitei a escrever versos e cantigas de amor romântico? Por que não me tornei um pastor de ovelhas? Mas ai, que as cantigas de amor se mostram hipócritas como Romeu e Julieta. E o pastor não abandonou suas ovelhas desgarradas para mais tarde poder levá-las ao mercado para serem imoladas, esquartejadas e servidas em banquetes palacianos. Meu dilema, vejam, é viver ou morrer. A minha pequena ópera se aproxima de seu final. E eu tenho que decidir. É preciso coragem, porque essa decisão só cabe a mim. Eu que lutei tanto para que pudéssemos tomar nossas decisões por nossa própria consciência, entendo agora o poder da fome. Inteligência é preciso, esta que proclamo de servir aos outros, agora parece, de nada me adianta para viver antes, melhor ser desprovido dela. Astúcia, não. Malícia, não. Habilidade, menos ainda. Entreguei minhas palavras àqueles que a queriam para vender e lucrar, e eu, ingênuo, compreendi a minha paga como justa e necessária para que eu tivesse uma pequena casa, um velho carro, e alimentasse minha filha e meus sonhos. Não me olhem assim. Eu sei que vocês estão me olhando, mas não me olhem assim. Como se eu fosse um traidor. O que eu disse, eu disse. Basta. Nada poderá apagar o que eu disse sobre o estado de coisas no qual estamos mergulhados. Eu sinto aquele impulso de quem se percebe afogando e tenta alcançar a qualquer custo a superfície da tormenta, querendo respirar a plenos pulmões o ar da liberdade. Eu pergunto, eu lhes fui útil? As minhas palavras serviram de algum alento ou puderam ser empunhadas no fragor da batalha? Minha vida lhes valeu de alguma coisa? Eu quero fugir para continuar lutando. Eu quero fugir para continuar vivendo. Eu quero fugir para continuar. Tarde demais. Quando queimarem os meus livros em praça pública, saibam que a fumaça que lhes inflama os olhos condiz muito bem com seus conteúdos. As impressões digitais marcadas sobre suas páginas com o sangue dos assassinos dizem muito
mais do que tudo que eu tenho escrito neles. Ah, me julguem como quiserem. Eu escolho a fuga. Está decidido. A verdade é concreta. Sou, a partir desse momento, um foragido. Eu me encontro na clandestinidade. Beto Brecht. Boa noite. Estamos no ar com mais um programa Lives Hashtag Cultura na UFG, uma realização da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura do Centro Cultural UFG, com o apoio da TV UFG, Rádio Universitária, SECOM e Reitoria Digital. É uma produção Calas Vaca Produções Artísticas. Hoje, depois de um percurso de 6 episódios, estamos recebendo o diretor, professor e curador de teatro, o carioca Lenerson Polonini. Suponha que eu tentasse escapar do mundo real, jamais explicando os meus motivos, mas simplesmente tornando-me o centro da atenção de outra pessoa. E de repente, meu corpo pegando fogo sem nenhum motivo aparente, e em segundos, esse corpo humano inteiro, consumido pelas chamas, reduzido a cinzas, exceto meu pé esquerdo, intocado, o pé esquerdo remanescente. Compre pra mim um Cadillac Coupé Vire. Compre pra mim uma Mercedes preta com assentos em couro, cor limão pálido. Essa rocha é o coração do mundo que voa contra a razão. Sou eu o verdadeiro alguém oculto. Atrás, às vezes, volante de um veículo extremamente veloz. Lenerson Polonini, o nosso convidado de hoje. É natural do Rio de Janeiro, mora em São Paulo, é diretor fundador da Companhia Nova de Teatro, um coletivo baseado em São Paulo há 19 anos. Lenerson e sua companhia estiveram aqui em Goiânia no ano passado com a peça Barulho d'Água, no Goiânia em Cena. Ele é pesquisador de teatro performático e visual. Iniciou seus estudos em teatro na Escola Tablado, graduou-se em licenciatura em teatro na Faculdade Estácio de Sá, lá no Rio. Na sua formação aparecem nomes como Bob Patton, Eugênio Barba, Zé Celso Martinez, Teodoros Tezepoulos, Isabela Sizinska, Escola Roxo do Japão e muitos outros. Ele dirigiu muitos espetáculos, entre eles esses que vocês viram um trecho aí na abertura. Vamos então receber o diretor, professor Lenerson Polonini. Obrigado por ter aceito o nosso convite, professor Lenerson. Como vai? Eu que agradeço, Júlio, boa noite. Boa noite a todos os que nos assistem nessa noite de lua cheia, uma noite inspiradora, né? Estamos precisando de dias e noites de muita inspiração num momento tão, tão difícil, tão sensível, pelo qual nós estamos atravessando, não é? Então, cumprimentar os nossos telespectadores que estão aqui nas redes acompanhando nessa transmissão. Quero
agradecer, Júlio, o convite. Você é uma pessoa muito querida para mim, né? Nos conhecemos aí no ano passado, depois de muito tempo, né, conversando sobre a possibilidade de levar um trabalho nosso para o Festival de Goiânia, e finalmente deu certo, e levamos aí no ano passado, estivemos, né, no Teatro Goiânia com o espetáculo Barulho d'Água, dirigido pela minha parceira de grupo, a Karina Casuchelli, um trabalho que eu produzo e provoco também, né? Então, estou muito lisonjeado com o convite e muito aberto para esse nosso encontro de hoje. Espero trazer uma contribuição significativa para esse ciclo que se encerra, né? Como você mencionou. Então, é uma coincidência muito interessante, porque o espetáculo Barulho d'Água tem a ver com esse final aqui que nós estamos fazendo, né? Que é essa história da clandestinidade, da imigração, né, das fugas, né? Foi um espetáculo muito interessante quando a gente trouxe aqui em Goiânia, me sensibilizou muito, me deixou muito, muito interessado no seu trabalho. Hoje nós estamos falando muito em reinvenção, né? É uma palavra que não sai da boca, né? Não sai da boca, como uma palavra de ordem. Reinventar é preciso, né? Viver não é preciso. Diriam os navegantes de agora, né? Mas, afinal, a humanidade fez sempre o quê? Foi se reinventar a cada dia, a cada crise, se adaptando até mais do que se indignando diante das coisas que foram acontecendo. O teatro, né, assim como as outras artes, sempre deu um jeitinho de continuar a existir, apesar de e com tudo. E tudo o que mais fizemos foi reinventar. Espaço cênico, palcos de todo tipo e gênero, até que finalmente explodiu. E o espaço é uma projeção do próprio corpo, né? Não importando mais o onde, o lugar, e nem mais, nem o quando. Né? Mesmo assim, né, com essa quebra tudo, vamos falar de espaços. Né? O palco, significando o espaço produzido intencionalmente para a performance, onde quer que ele seja. A rua, significando o mundo, né, produzindo o externo ao corpo, o lugar compartilhado, e a tela significando a projeção produzida entre o espaço-corpo e o espaço compartilhado, que pode ser representado, por exemplo, por essa tela aqui, no seu computador, aqui nesse momento. E o que é que Bertolt Brecht tem a ver com tudo isso? Bom, é essa nossa conversa, né? Será que Brecht tem alguma coisa a nos dizer neste momento de caos e reinvenções estéticas, né? Antes disso, Lenerson, eu gostaria de falar um pouco do seu trabalho como diretor, né? Que, como você está vendo, este momento e essa história de reinvenção estética. Como é que você está vendo isso? Como é que você está pensando tudo isso? As pessoas têm falado aí com você sobre essa história de reinventar? Eu tenho promovido na página do meu grupo a série Diálogos, né, que é uma série para pensar justamente não só esse momento, mas da arte inserida nesse momento, não é? E tenho conversado com diversos pensadores, filósofos, pessoas de vários campos de atuação, justamente para refletir e pensar sobre esse momento, não somente através da perspectiva da arte, mas pensando na sociedade como um todo, que é onde, né, a arte está inserida. A arte ela reflete esses momentos principalmente nevrálgicos, né, esses pontos sensíveis da sociedade contemporânea. Né? Eu tenho acompanhado algumas experiências nas redes, né? Perdão. E tem sido muito interessante como um espaço, não só como um espaço provisório, não é? As manifestações que estão acontecendo nas redes, elas têm esse caráter do provisório, do improviso, não é? É como se eu tirasse as pessoas de suas casas e colocassem elas em
espaços temporários. Eu estou identificando esses espaços na rede e essas práticas teatrais um pouco nesse lugar. O que é muito interessante, porque, independentemente se isso é teatro ou se isso não é teatro, o que está surgindo nesse momento é a possibilidade de uma nova linguagem. Uma nova linguagem mediada pelas tecnologias, mediada pelas redes, mediadas pelas plataformas digitais, não é? Você tem o Zoom, você tem aqui o StreamYard, que a gente está usando nesse momento, você tem o Hangouts, você tem outros dispositivos digitais que estão possibilitando que essas manifestações elas cheguem ao espectador, não é? Cheguem ao internauta, uma vez que nós trabalhamos com aglomerações, não é? O teatro ele nasceu nesse lugar, ele nasceu nas aglomerações, ele nasceu nos rituais, ele nasceu nesse espaço de comunhão com outras pessoas. Então, a gente tem sentido muito isso. Mas é interessante identificar essas práticas com um aspecto muito, como um aspecto muito positivo, muito interessante do ponto de vista da linguagem e daquilo que está surgindo em termos de experiências. Então, eu tenho visto como um lugar, não um lugar ideal. Eu adoro trabalhar com tecnologia, por exemplo, nos projetos da Companhia Nova de Teatro. Adoro encher o palco com toneladas de tecnologias, com microfones, com vídeos, com iluminação, né? Eu trabalho com a visualidade, portanto, a tecnologia ela sempre esteve presente nas minhas encenações e faz parte do meu projeto estético. Mas eu gosto de trabalhar tudo no palco. Então, embora eu seja muito favorável ao aspecto tecnológico, né, na presente dos espetáculos, eu só vejo esse lugar em comunhão com o público ao vivo, né? Isso acontece ao vivo. Uhum. Mas acho muito interessante as experiências que estão acontecendo nas redes, porque é um lugar de respiro nesse momento onde as pessoas precisam muito e muito de oxigênio. E esse oxigênio é a arte. Está acontecendo uma coisa, Lenerson, que eu acho que é dentro do que você falou. Eu também acompanhava muitos trabalhos, muitas pesquisas, né? Eu já tinha utilizado em espetáculos, né? Interação com TV, com projeção, né? Várias coisas. Só que era assim, tinha várias experiências, mas eram experiências muito focadas, eram pesquisas mesmo, como é o seu trabalho, né, e tudo mais. Mas a grande parte das pessoas que faziam teatro nos espaços com a linguagem mais ou menos clássica, vamos dizer assim, né, não, com muitas experiências e tal. E aí, de repente, né, de repente, sem mais aviso, né? As pessoas tiveram que transpor os seus espetáculos pensados e criados para a caixa cênica ou para a rua, tiveram que transpor isso para a tela. Né? E tiveram que fazer isso com muita velocidade. Estão fazendo isso muito rapidamente. E isso tem trazido uma coisa muito interessante, porque esse ar de improviso que muitas vezes a gente está acompanhando, tem trazido experiências na linguagem meio assim, descompromissadas com aquela pesquisa profunda e trazendo umas coisas inéditas muito interessantes. Eu acho que nesse aspecto que eu penso, assim, que eu trouxe para a live aqui, que a tecnologia, por exemplo, no espetáculo seu que eu vi aqui em Goiânia e nas outras coisas, ela está evidente. A gente vê que ela está lá. A gente vê que o que você está fazendo é teatro. Você não esconde isso em momento algum, né? E isso é
é muito interessante. Né? Isso é uma coisa que tá, que as pessoas estão gostando de ver. Né? O Bertolt Brecht, olha só, ele tem uma obra autoral muito grande e muitas de suas peças nunca foram encenadas porque foram escritas para o rádio e mesmo para o cinema. O teatro contemporâneo perdeu suas fronteiras, ou pelo menos estão borradas, porque nos seus espetáculos, por exemplo, você se utiliza dessa série de recursos audiovisuais, projeções, exploração de sonoridades, enfim. E os intérpretes? E as atrizes e os atores? Eles estão perdendo seu lugar de honra para se tornarem, assim, um elemento cênico da encenação? De forma alguma, sempre tiveram muita importância, embora o projeto estético, ele seja, por exemplo, o meu projeto estético, ele seja muito baseado nas escolas vanguardistas, né, do início do século XX, passando, né, por todo o século XX, agora, né, começando esse novo, com várias referências visuais, eu acho que o ator ele sempre teve uma importância muito grande. O ator ele é o escultor, ele é o totem, ele é o carregador de símbolos e signos no palco. E eu vejo que, claro, que quando eu comecei a fazer minhas peças, eu tinha uma preocupação muito grande, né, em mostrar trabalho, né, do ponto de vista do esteta, do escultor da cena, né, e era um... como é um teatro de encenador, a princípio era um teatro de encenador, o encenador, ele tinha ali todo o controle, todo o domínio. Depois eu fui descobrindo que o ator e todos os intérpretes, e eu fui tomar essa consciência com o Rainer Miller, que está aqui atrás, né, o nosso... que foi um discípulo do Bertolt Brecht, né, extremamente importante na cena teatral, que se diz respeito ao pós-dramático e por aí vai. Mas eu fui aprender com ele de que é muito importante essa relação do todo, não é? Quer dizer, atores, diretor, cenógrafo, iluminador, todos eles têm a mesma importância. Eu acho que todos podem atuar como um grande corpo artístico, no sentido de construção de um projeto estético. Então, eu quero dizer que, para mim, hoje o intérprete ele é fundamental. Antes eu partia muito de uma construção plástica, de um projeto estético, para pensar essas obras. Hoje eu penso muito nos atores que eu tenho em mãos para começar a pensar nos projetos e desenhar, por exemplo, uma obra da qual eu tenho ali um desejo de encenar. Portanto, eu acho que no final dos anos 90, quando surge o projeto de processo colaborativo, não é? Que estourou ali com o Teatro da Vertigem em São Paulo, mas você já tinha várias outras práticas acontecendo na Europa, nos Estados Unidos, não é? De processos colaborativos, textos e projetos que iam sendo construídos ao longo de vivências e processos artísticos, ou seja, dentro da sala de ensaio, isso para mim já trouxe, né, uma consciência, né, já aí de uma década, de que não só os atores, mas todos os integrantes do corpo artístico tem uma importância muito grande na construção de um projeto estético. No cinema, né, aconteceu uma revolução tecnológica, né, aí com o meio digital, e nós vemos hoje, assim, muitos filmes em que o ator que está lá naquele filme atua para uma tela azul, né?
E às vezes ele mesmo nem aparece, assim, ele coloca uma roupa que bota um monte de eletrodos, assim, e ele é reproduzido digitalmente. A gente vê filmes que tem animais e tudo perfeito, assim, né? Atingiu um efeito de realidade absurdo, né? Tanto que tem filmes que os atores, assim, fazem metade do filme e o restante dele é todo feito digitalmente. Isso, assim, na minha percepção, isso no teatro, se acontecer, né, exemplo, nas experiências, né, como você estava falando, assim, as experiências que a gente tem assistido, cada vez que a gente vê, ainda assim, se não tiver lá o intérprete, se não tiver lá o ator ou a atriz, deixa de ser teatro. Né? Porque nós, e aqui eu acho que o propósito desse texto, dessa live que eu trouxe, é muito isso, assim, nós não temos compromisso com a realidade no sentido de que nós temos que, na arte, reproduzir a realidade. Né? Mas nós estamos, de certa forma, buscando a verdade. Né? E muitas das formas que nós temos... que nós vemos que a arte busca, que ela traz, né, que ela traz e busca, ela se distancia disso, né, desse propósito, ela camufla, ela esconde, ela mascara a verdade e a gente acredita em coisas irreais. Numa fake news artística? Eu acho que o teatro ele tem esse lugar, né, que é bem interessante, de pluralidade. Então, você falou de um teatro sem ator. Teve já várias experiências de onde, sei lá, eu teve uma vez que eu estava na Grécia, fui ver o Teatro Nacional da Grécia com uma encenação da Odisseia, do Bob Wilson. Então, tinha, por exemplo, 10 minutos na peça, que era movimentação de cenário, jogo de luz, um ciclope gigante aparecendo em cena, os atores com movimentos maquínicos, e aquilo não deixava de ser belo. Aquilo estava sendo feito pela mão de um esteta, de um artista de teatro. Né? Teve peças que vieram aqui, por exemplo, para a MIT, que era uma peça sem atores, era só movimentação de objetos, jogo de som, luz, movimentação de objetos. Quer dizer, a arquitetura cênica, ela tava, o teatro estava ali, estava presente, você tinha a estrutura da caixa a serviço de um projeto estético pensado por um artista de teatro. Então, eu só acho perigoso a gente falar disso, né? Que, ah, não, mas isso é teatro, isso não é teatro, porque vai cair na mesma questão referente às experiências que estão sendo feitas agora nas redes. Então, as pessoas estão... tem aí rodas de discussões para definir se aquela experiência é teatro ou se aquela experiência não é teatro. Eu acho que a gente está num momento de uma grande mutação no mundo, sabe? Portanto, eu acho que é muito importante que a gente se abra para o novo. E se abrir para o novo é experimentar. E experimentar é você assumir um compromisso com o erro, não é? E é muito interessante nesse sentido, porque a arte experimental... ela está nesse lugar, não é? É como o Brecht, por exemplo. Se a gente for pensar a obra do Brecht no aspecto da construção plástica, é muito interessante, porque você vai ver o aspecto wagneriano, operístico nas obras do Brecht, não é? Coragem é uma ópera, praticamente. Turandot, não é? E várias outras, você tem uma estrutura muito rigorosa e hierarquizada no pensamento do Brecht, o próprio Brecht como encenador. Né?
Agora, na pandemia, as pessoas tiveram a oportunidade de ver uma montagem histórica do Berliner Ensemble, que é a irresistível Ascensão de Arthur Uhl, feita com o Rainer Miller, que caiu aqui, coitado. Estou arrumando ele aqui. Mas dirigida pelo Rainer Miller, né? Com o corpo de atores do Berliner, teatro fundado pelo Brecht, que inclusive reabre agora em setembro com praticamente um terço da sua capacidade, né? Aquelas fotos que chocaram o meio teatral. E aí é muito interessante, porque quando a gente vai analisar o Brecht, é completamente esteta, completamente operístico e muito compromissado num projeto estético que privilegia a construção plástica, não é? Agora, se a gente for pensar o Brecht no início da sua carreira, experimentando e trabalhando, a gente vai ver o Brecht no O Declínio do Egoísta, que é uma obra inacabada do Brecht. Isso aqui é uma edição da Cossack Knife, organizada pela querida amiga Christine Roerig, tradução dela. E essa organização dessa obra original, alemão, foi organizada pelo Rainer Miller, que ele considera um Brecht muito mais interessante do que o Brecht das peças acabadas, das grandes peças, das grandes obras, né? Porque obra, o que é interessante é que o Brecht são vários esboços, são os experimentos escritos que apontam ali uma possibilidade, né? É uma peça inacabada, né? Uhum. E isso é muito interessante. É onde o Rainer Miller vê de fato, a obra do Brecht, né? E é onde o Rainer Miller vai beber como fonte de inspiração para a criação de suas obras, principalmente essas obras da década de 70, né? Que foram consideradas, né, segundo a Ruth Hall e a própria Ingrid Coldell, como uma espécie de fragmento sintético. Quando eu pensei essa live, né, eu fiquei pensando muito assim, por que falar do Brecht hoje, né, dentro de tudo que isso está acontecendo? E aí eu me bati com algumas coisas assim, dessa ideia de Brecht clássico. Né? Uma pessoa virou e falou que Brecht é um clássico. Eu falei, nunca. Né? Nós não chegamos nele ainda, né? Ainda está... O que, né, está para além. E aí, gradativamente, estão aparecendo essas coisas, essas obras inacabadas, os diários, os relatos sobre ele. Né? E ele tem coisas muito interessantes. Por exemplo, quando ele escreve as teorias de teatro dele, né, nos poemas dele. Né? Você lê a poesia dele e você encontra lá as teorias de teatro, o que ele propõe. Né? Ele vai fazendo essa coisa, ele escreve dentro de uma peça de teatro, ele dá uma lição do que ele queria mostrar, do que ele queria fazer. Né? Então, essa coisa, essa quebra, né? Como você falou, assim, o pós-dramático, né? Bebe nessa fonte da quebra da empatia, né? Da quebra da hipnose, né? do épico e tal. Então, nesse sentido, né, que a gente pensa a contemporaneidade, né, nós não atingimos ainda, né, o cerne, né, o espírito da obra do Brecht. Você vai vendo isso, né, quando você fala do Rainer Miller e de outros que continuaram, e que a gente perguntaria, né, o que o Brecht estaria fazendo hoje. Ele estaria fazendo live, com certeza, né? Porque ele não era absolutamente ligado à tradição, né? E ele visitava, né? Revisitava
as estruturas tradicionais, as óperas, as obras, né? Ele leu Shakespeare profundamente, né? Por exemplo, ele estudou o teatro realista, né? De Moscou, ele estudou isso tudo para propor algo, né? Que nos fizesse pensar. Então, o que eu acho, na minha opinião, da contemporaneidade é justamente isso, esse teatro ou essa arte, né? Porque você não tem mais fronteiras, está tudo borrado, talvez, é uma pergunta que eu queria te fazer. Você acha que ainda que é assim, pedantismo da gente falar eu faço teatro, eu faço, né? Porque não tem um limite claro, uma fronteira clara entre as linguagens, e a gente está propondo uma coisa... Você já ouviu falar na Quasar? A Quasar, sim. Companhia de Dança. O Henrique Rodovalho, que é daqui de Goiânia, né, também, a gente conversou uma vez, aí eu peguei e falei assim, que nome que você dá para você hoje, né, no cenário? Assim, você é o quê? Você é figurinista, cenógrafo, iluminador, diretor, coreógrafo, né? Aí ele disse assim, não, eu sou artista, né? E não é só artista, né? A gente também não se limita a ser artista, né? Você é também uma série de outras coisas. Então, talvez seja um pouco de pedantismo a gente continuar dizendo, por exemplo, eu faço teatro, né? Eu acho que a gente se identifica com aquilo que a gente quer ser conhecido. A gente faz o que gosta. Né? Mas eu acho que... Não, eu não acho que é pedantismo você falar que eu sou... eu sou artista, eu sou de teatro. Eu me considero uma pessoa de teatro, né? Eu sou um homem de teatro. E atuo como diretor, se for preciso, como ator, como produtor, como professor, como... porque tenho vasto conhecimento nessa área. E acho muito, muito salutar, assim, para o teatro você ter a possibilidade de tornar o espaço cênico como um espaço plural, não é? Assim como quando a gente, né, estuda a visualidade no teatro, a performatividade, a gente vai ver que ela é uma arte de rompimento de fronteiras, não é? E a gente vai beber muito na ópera. O que é a ópera? A ópera, ela é a junção de todas as artes. Porque ali você tem música, você tem cinema, você tem literatura, você tem artes plásticas, você tem a dança, você tem o canto. A ópera é a explosão, não é? Desse lugar, né? Se você for falar assim, tem um lugar onde você vê esse lugar da intersecção de todas as artes, é a ópera. E eu acho que o teatro e a ópera, eles estão muito juntos, né? Porque são espaços tridimensionais. A caixa cênica, ela é um espaço tridimensional. Então, ali, você é Deus, você pode tudo. E isso é muito bonito, né? no teatro. E eu gosto muito dessa ideia de pensar o teatro como um espaço de multiplicidades, um espaço onde eu possa pensar da forma mais livre possível, levar o espectador a refletir, levar o espectador a pensar sobre a sua condição, a pensar sobre o mundo. Levar o público, a plateia, a pensar sobre a sua condição, eu queria te chamar para fazer uma coisa. Assim, eu tenho um pequeno texto adaptado aqui do Brecht, né? Essa adaptação foi baseada num livro do Walter Benjamin sobre Bertolt Brecht, né? É o livro do Walter Benjamin. E uma peça que foi publicada agora recentemente no Brasil, que é Conversas de Refugiados. Assim, tudo aqui eu faço adaptação disso. O Brecht visse, ele me pegava na esquina, mas só para a gente brincar aqui um pouquinho, né, para trazer um como pouco... Como diria o Rainer Miller, fazer Brecht sem criticá-lo é traição.
Exatamente. Eu acredito piamente nisso. Podemos? Tá. Então, na brincadeira, você é o Walter Benjamin e eu sou o Brecht. Então. Tá, e eu sou o número um. Isso, número um é o Walter Benjamin. Então tá, então vamos lá. Pode começar. Então, pelo que vejo, você ainda continua tentando arrancar as tábuas do palco. O que pretende? Derrubar um prédio? Apenas mostrar que se trata de um prédio, né? Estas tábuas não significam o mundo. Não são um espaço mágico onde acontece um místico ritual, onde atrizes e atores transmutam personagens. Essas tábuas... São tábuas. São tábuas. Veja, o que são? São tábuas de uma sala de exposição dispostas num ângulo favorável à visão, mas não ao escrutínio. Se virem que são tábuas, talvez vejam que ali estão mulheres e homens, e que eles... Para o seu palco, o público não será mais um agregado de cobaias hipnotizadas. Eles estarão como numa sala de exposição disposta de tal maneira que permita a visão, a audição, o pensamento. O palco não é um espaço mágico, você disse. É, e você parece ter compreendido bem. Mas isso, na prática... Olha, vejamos o público. Vejamos o público como uma assembleia interessada, cujas exigências ele precisa satisfazer. O público sabe o que quer? Eu penso que sim. Ou talvez tenha que ser ensinado. Ensinando a querer aquilo de que necessita? Sim. Mas para isso, a representação não significa mais uma interpretação virtuosíssima, e sim um controle rigoroso. Para a representação, o texto não é mais um fundamento, e sim um roteiro de trabalho, no qual se registram as reformulações necessárias, a dramaturgia. E qual é o trabalho do diretor? O diretor não transmite mais instruções visando a obtenção de efeitos, e sim teses em função das quais eles têm que tomar uma posição. O ator, então, passa a ser como um funcionário que inventaria o seu papel? Poderia ser dito assim. Ele desempenha sua função. Veja que assim se produz uma dialética. Muitas vezes você chamou a atenção para o trabalho de atores e atrizes serem semelhantes a de um homem ou de uma mulher de rua. Conta uma história ou narra um fato. É disso que você está falando? Assim é. A mulher na rua não se transforma na personagem para representá-la. O homem na rua, sem apelar para o dramático, narra, conta, descreve as suas personagens e assim a torna inteligível, sem retirar dos seus ouvintes o direito de saber que ela ou ele não são aquilo que contam. Não são as personagens que cria, mas seu representante. Que fala pela personagem, mas nunca é nem será essa personagem. Me parece perder um tanto a sua graça, o seu humor. Nunca. Nunca. É justamente aí que está o humor. Eu sempre achei insuportável viver num país sem humor. Mas mais insuportável ainda é viver num país onde o humor é necessário. Quando a minha mãe não tinha nada para nos dar, quando ela não tinha manteiga para passar no pão, ela passava humor.
O gosto não é ruim, mas não satisfaz. Eu li A Grande Lógica, do Hegel. Ele é um dos maiores livros de humor na literatura universal. Trata-se do modo de vida, dos conceitos, aquilo que a ordem afirma, a desordem, sua inseparável parceira, contesta imediatamente, se possível de um golpe só. Uma não pode viver sem a outra, e tampouco uma com a outra. Isso é humor. O livro trata apenas de tais conceitos? Não, o livro trata de como podemos intervir nas causas dos processos em curso. A gaiatice de uma determinada coisa, Hegel deu o nome de quê? Dialética. Como todos os grandes humoristas, apresentou tudo com um semblante de extrema gravidade. E onde é que você ouviu falar dele? Na política? É. Esse daí também é um de seus gracejos. Até hoje eu não conheci alguém que, desprovido de humor, tenha compreendido a dialética de Hegel. Mas a melhor escola de dialética é a emigração. Os dialéticos mais argutos são os refugiados. Viva a dialética! Interessante, né? Eu fiquei muito curioso, assim, com o todo dessa peça dele aí, dessa conversa de refugiado. Porque hoje no mundo a gente está vivendo uma situação muito louca, né? Agora, nesse momento, então, nem se fala, né? Nós estamos parecendo clandestinos, né? Nós não podemos andar por aí, nós não podemos sair às ruas, temos que ficar escondidos em casa, temos que tomar cuidado com o que falamos nas redes sociais, né? Porque podemos estar sendo gravados, né? Registrados, né? Vivemos clandestinamente dentro de nossas próprias casas. É, eu acho que tem essa questão mesmo, né, que o Brecht coloca, dialética. E a questão que se põe aí é a da sobrevivência, não é? Então, aquela frase do Brecht que é muito interessante, né? O que é melhor? É melhor assaltar um banco do que quem causa mais danos para a sociedade. Então, é muito interessante, assim, por isso que o Brecht é muito atual, né? Se pensar que na pandemia os bancos lucrando de uma forma absurda, não é? O Brecht é completamente atual. Todas as questões que o Brecht levanta são atuais. O que vem primeiro, a arte ou a comida, ou a fome? Não é? E aí, aquele exemplo que você vai dar aí no texto, né? Questão do ah, tá, mas eu não tinha, a mãe não tinha, né, nem manteiga para passar no meu pão. Então, o Brecht, ele leva a gente a pensar sobre a nossa condição. E eu acho que ele é político nesse aspecto, não é? Ele não está falando somente de luta de classes. O Brecht, ele está falando de uma questão muito complexa, que é viver em sociedade. E numa sociedade, óbvio, né, que nós, artistas, humanistas, idealizamos, né, como uma sociedade justa e igual para todos. Então, é bem interessante trazer essa reflexão. Ele foi perseguido politicamente à época dele, tanto por um lado quanto pelo outro. Né? Ele não foi... Né? Até que ele se localizou, ele foi perseguido por ambos, né? Porque ele era um crítico, né, virulento, inclusive, do próprio, né, partido na época e tal, porque ele apresentava questões, né, extremas. Tem peças dele que apresentam questões extremas, né, do que é preciso pensar aí, né? E isso a gente está percebendo gradativamente agora. Na live anterior nossa, que eu estava conversando aqui com a Kelly Kriffer, lá de Belo Horizonte, eu estava falando para ela assim, eu fico triste do Brecht estar sendo tão atual, né?
porque assim, eu gostaria muito que ele não fosse, né? Eu gostaria muito que a gente tivesse superado, né, o que aconteceu quando ele viveu. Ele morre em 1956, né, o que tem aí mais de 60 anos, né, e nós continuamos a vivenciar as mesmas coisas, né? Então, eu não gostaria que ele fosse atual, mas ele é. Lenderson, a gente está assim, nós temos um tempo aqui que a gente combinou, eu queria que você ficasse à vontade para você falar alguma coisa mais que você gostaria e tal, né? Suas considerações finais agora, é isso? Exatamente, é aquele momento. Ah, tá bom. Não, eu acho que a questão que eu queria colocar é justamente uma questão que eu fiquei me pegando, refletindo nesse lugar. Morreu um grande amigo, cenógrafo aqui em São Paulo, Marcelo Deni, que era um grande interlocutor, uma pessoa da qual eu tinha uma profunda admiração, e principalmente porque nós tínhamos interesses assim, muito parecidos, né? Questão da performatividade, corpo, tecnologia, visualidade no palco e tal. Uma companhia de teatro foi despejada e, por força do destino, não é? Essa companhia está assediada em frente à Secretaria de Estado da Cultura, aqui de São Paulo, para moradores, porque ela está situada na região da Cracolândia, não é? Então, para moradores de rua, para essas pessoas, não é, que estavam ali, não é? Então, teatro que, ironicamente, nesse período de pandemia, ele ajudou tantas pessoas e, ironicamente, nesse momento agora, ele está sendo despejado por falta de pagamento e tal. Então, eu fico pensando nesse lugar da arte, porque a arte ela voltou a ter um lugar de nobreza muito, né, importante nessa pandemia. A arte ela trouxe o respiro para as pessoas. As pessoas, sem arte nessa pandemia, para as pessoas que puderam fazer o isolamento social, eu não sei o que, que seria. Não sei se as pessoas teriam enlouquecido, teriam... O que eu quero dizer é que a arte ela foi uma grande aliada nesse processo de manutenção da sanidade mental, né? Uhum. E, ao mesmo tempo, ela está sendo completamente desprezada. Os artistas estão completamente sem nenhum tipo de perspectiva, sem nenhum tipo de plano efetivo de recuperação. Nós continuamos fechados, não é? Esse ano, praticamente, é um ano completamente perdido. Embora a gente continue nas redes, mas é um volume de trabalho muito grande, obviamente, mas a frequência ela é muito menor. Ela não acontece com a mesma intensidade, com a intensidade com a qual a gente faz nas salas de teatro, nos palcos, nas salas de ensaio, e por aí vai. Então, acho que esse momento é um momento de reflexão, não só para nós, como artistas. Eu acho que a gente precisa redesenhar esse modelo de políticas públicas, né, de políticas culturais, pensar no teatro inserido nisso e pensar na nossa relação com o público, né? A gente precisa buscar aí um lugar de protagonismo para chamar essa discussão e da importância da arte, porque sem arte não se vive, sem arte as coisas são muito difíceis, né? Então, era mais ou menos isso. E quero agradecer o convite, espero voltar a Goiânia no próximo ano, levando um novo trabalho, fazendo workshops, desenvolvendo projetos aí com os artistas locais, que são incríveis. E quero agradecer, Júlio, a você, ao UFG e a todos que proporcionaram aí essa possibilidade de diálogo nessa noite. Nós é que somos muito agradecidos, ficamos muito felizes, honrados de você ter aceito nosso convite, que seria ótimo a gente poder conversar horas aqui com a gente, né? Porque tem muita coisa para falar. Só de falar do seu trabalho já daria, né? Nossa, né? E todas essas coisas que estão acontecendo. A gente
te agradece, né? Espera que numa outra oportunidade a gente pode estar junto, mas a gente vai deixar aqui, com gostinho de quero mais, um pedacinho mais, um pouquinho mais do seu trabalho para as pessoas conhecerem, tá bom? Então vai soltar um vídeo aqui com um pouco mais do seu trabalho. Obrigado. Eu que agradeço. O que diz, obscura consciência, aquele espectro sobre o meu caminho? A hora do velho tinha chegado. Com alto berro, escancarei a lanterna e pulei para dentro do quarto. Ele gritou mais uma vez só. No instante, arrastei-o para o chão e virei a pesada cama sobre ele. Então sorri alegremente por ver a façanha realizada. Afinal, cessou. O velho estava morto. Removi a cama e examinei o cadáver. Sim, era uma pedra. Uma pedra morta. Que disse? Que diz? Que diz a obscura consciência? Aquele espectro sobre o meu caminho? Ah, bem me lembro. Bem me lembro. Era o glacial dezembro. Cada brasa do lar sobre o colchão refletia sua última agonia. Eu, ansioso pelo sol, buscava sacar daqueles livros que estudava repouso em vão. A dor esmagadora destas saudades imortais, pela que ora nos céus anjos chamam Lenora, e que ninguém chamará jamais. Abro a janela e de repente vejo tumultuosamente um nobre corpo entrar, digno de antigos dias. Não despendeu em cortesias um minuto, um instante. Tinha o aspecto de um lorde ou de uma lady. E pronto, e reto, movendo no ar as suas negras alas, acima voa dos portais, trepa no alto da porta em um busto de palas, trepado fica e nada mais. É só o vento na chaminé, é só um rato caminhando pelo chão, é só um grilo cantando um instante só. Era o esplendor de um sonho de ópio. Confesso o crime! Arranquem as tábuas! Aqui! Aqui! Ouçam o bater do seu horrendo coração! Chegamos ao final da nossa série de lives performance para se dizer a verdade. Eu gostaria de agradecer a Flávia do Vinel, ao João Vitor, ao Fernando Barros e ao Centro Cultural da UFG por esse espaço. Foi um grande prazer dividir com todos vocês um pouco desse espaço virtual. Queria agradecer a Cristiane Cabral, ao Jefferson da Fonseca, ao Constantino Vidório, a Kelly Trinker, ao Cato Rodrigues e ao Emerson Solanini, que aceitaram meu convite para estar aqui conversando um pouco sobre bretonismo, contemporaneidade, teatro e tudo mais. Na próxima semana, na quinta-feira, dia 10, as lives Hashtag Cultura na UFG continuam, né? Nesse mesmo canal, dia 10, quinta-feira, às 20 horas, estreia a websérie Teatro Goiano, Resistência e Renovação, em 3 episódios.
O primeiro episódio será a dramaturgia e censura, com os convidados Almira Murim e Miguel Jorge, com a mediação do queridíssimo Marcos Santangão. É isso aí, gente. Muito obrigado. A gente se vê, por enquanto, nas redes virtuais e muito em breve, em palcos e plateias da vida. Obrigado e até lá.